Qual a diferença entre potência e eficiência de um painel? Painéis mais potentes são mais eficientes? Qual é o melhor, o mais potente ou o mais eficiente? Olá, seja bem-vindo a MA Energia Solar. Eu sou o Rudna e vamos falar sobre potência e eficiência de um painel solar. Quando falamos de painéis solares, várias estratégias são utilizadas para comparar diferentes modelos, em questão de qualidade e de geração de energia. Algumas já desmistificamos em outros vídeos, mostrando as reais diferenças entre mono e policristalinos e falando da quantidade de energia que efetivamente é gerada pelo painel. Vídeos que você pode conferir aqui no card. Nesse vídeo, vamos falar das diferenças entre eficiência e potência e qual a importância dessas duas informações. Primeiro, vamos falar de eficiência. Essa grandeza está relacionada à quantidade de energia solar que chega até a célula fotovoltaica, que é transformada em energia elétrica por área. Por exemplo, uma eficiência de 20% quer dizer que cada 100 kWh de energia que chega até a célula, 20 são transformadas em energia elétrica. Ou seja, quanto mais eficiente for a célula, mais energia solar é transformada em elétrica. A potência de um painel está relacionada à quantidade de energia elétrica que ele é capaz de gerar a cada segundo. E essas características dependem da quantidade de células, do tamanho das células e de quanto de energia solar chega até elas, além da eficiência dessas células também. Ou seja, entre outras variáveis, a eficiência do painel influencia diretamente na sua potência. Como o painel é construído da junção de diversas células, quanto mais células, maior será a sua potência. E quanto mais eficiente forem essas células, maior será a potência também. Se todos os painéis fossem do mesmo tamanho, seria bem simples. O painel de maior potência é o mais eficiente. Mas não é bem assim. Hoje em dia, encontramos no mercado painéis com 2 metros quadrados de área e outros com pouco mais de 3 metros quadrados. Nesse caso, um painel pode ser mais potente e menos eficiente pelo fato de ele ser maior. Aí vem a pergunta, e qual o melhor? O importante não é pensar que o painel mais potente será melhor ou pior. Quando o espaço não é um problema, o mais importante é o custo-benefício do painel, o que costuma estar presente nos painéis de maior potência. Mas, em áreas de tamanho restrito, a eficiência do painel pode ser mais relevante, pois, com painéis mais eficientes, em uma mesma área é possível gerar mais energia. Então, ficou mais clara a diferença entre potência e eficiência de um painel? Se ficou alguma dúvida, deixe aí nos comentários e não se esqueça de deixar aquela curtida. E se você tem interesse em investir no seu próprio sistema fotovoltaico, aprofundar seus conhecimentos em energia solar ou se capacitar como um profissional da área, entre em contato no nosso site ou pelo WhatsApp, aqui na descrição. Até o próximo vídeo e que o sol nos ilumine!